Com a palavra, o deputado Oscar Teixeira, para as funções de segundo secretário, fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ok. Agora 10 horas e 15 minutos, estamos de volta e passamos a transmitir ao vivo aqui do plenário a reunião ordinária desta quarta-feira, dia 8 de novembro, que tem 8 projetos na pauta, entre eles o que permite o repasse de emendas parlamentares para hospitais filantrópicos e santas casas, além de outras entidades como a Paz, Asilos e Vilas Vicentinas, mesmo em anos eleitorais. A reunião foi aberta e está sendo conduzida pelo presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite, e nesse momento, o deputado Oscar Teixeira vai fazer a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 7 de novembro de 2023. Presidência dos trabalhos, Elismar Prado e Eduardo Azevedo. Às 14 horas e 10 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. A deputada Ana Paula Cirqueira, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Zé Laviola, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante do ofício de número 1/2023 do governador do Estado, informando sua ausência do país entre os dias 1º e 18 de 11 de 2023. Para a viagem oficial, que de 1º a 7 do 11, o vice-governador também estará ausente do país para a representação oficial do Estado, e que o de 1º a 7 do 11, o presidente do Tribunal de Justiça exercerá as funções de governador do Estado. Ofício número 1/2023, da Comissão de Justiça, informando que foi aprovado na Comissão de Justiça o parecer do projeto Lei número 1/2202/2019, que conclui pelo desmembramento de parte de proposição original e pela apresentação do projeto de lei complementar número 38/2023. Ofício do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o relatório de acompanhamento do projeto de lei orçamentário anual do Estado para o exercício financeiro 2024. E dos ofícios Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar 38/23, os projetos de resolução 27, 28 e 23, os projetos de lei 1534, 1586, 1599, 1600, 1603, 1606, 1629, 1631, 1633, 1639 e 1641 e 1672/23. E os requerimentos 2938, 2967, 3007, 4193, 4324, 4372 a 4385, 4387 a 4401, 4403 a 4017, 4419 a 4431, 4433, 4435, 4436, 4444, 4447 e 4462/23, deixando de ser recebido nos termos do inciso 3 do artigo 173 do Regimento Interno. O requerimento número 4434/23. No requerimento 4434/23. São também encaminhadas ao presidente comunicações de comissões de saúde, duas, de Minas e Energia e Direitos Humanos e de Meio Ambiente, e do deputado professor Wendel Mesquita. Proferem discursos a deputada Ana Paula Cirqueira, os deputados Caporeso e Ricardo Campos. Na sequência, suscita questões de ordem do deputado Leleco Pimentel
solicitando que seja feito um minuto de silêncio em sinal de pesar pelas vítimas do rompimento da barragem de Fundão na comunidade de Bento Rodrigues, em Mariana. Após homenagem póstuma, proferem discursos do deputado Elismar Prado, da deputada Macaé Evaristo e também esgotado o prazo destinado a esta parte. Passa-se a segunda fase da reunião, em sua primeira fase, momento em que a presidência, tendo em vista o recebimento do ofício número 1/2023, profere palavras informando que o parecer da Comissão de Justiça sobre o projeto de lei 1202/2019 concluiu pelo desmembramento da parte da proposição do projeto de lei complementar 3823 e informa ao plenário que o referido projeto de lei complementar foi recebido nessa reunião e distribuído às comissões de Justiça, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira para parecer, nos termos dos artigos 192, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno, que profere decisão, reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei 606/2015, que havia sido distribuído às comissões de Justiça e de Cultura, sejam redistribuídos às comissões de Justiça e do Trabalho para deliberação, em razão da natureza da matéria, ficando mantidos os atos processuais praticados até o momento, informa ao plenário que foram aprovados nos termos dos parágrafos único do artigo 103 do Regimento Interno. Os requerimentos 2.938, 4.372, 4.374 a 4.374 e 4.379 a 4.385, 4.388 a 4.399, 4.403 a 4.405, 4.406, 4.408, 4.409, 4.411, 4.413, 4.416, 4.419, 420, 421, 4.424, 4.426, 4.430, 4.431, 4.433 e 4.445 de 2023, das Ciências das Comunicações, hoje apresentada para as Comissões de Saúde, duas, de Minas e Energia, de Direitos Humanos e de Meio Ambiente, e do deputado professor Wendel Mesquita, este informando sua renúncia à vaga de membro efetivo da Comissão de Educação, e defere cada uma de, por sua vez. Os requerimentos 4.462, 2.967 e 3.007, 2023. A seguir, suscita a questão de ordem o deputado Leleto Pimentel, solicitando o encerramento da reunião por falta de número regimental, após o que o presidente verifica, de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando os deputados e as deputadas para a extraordinária de amanhã, dia 8, às 10 horas, no termo do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Obrigado, deputado Oscar. Em discussão a ata, não havendo a quem sobre ela se manifeste, dou por aprovado nos termos do edital de convocação. A presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião, com a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações, não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase. A presidência passa a segunda fase, a segunda parte da reunião, com a discussão e votação de matéria constante na pauta. Vem à mesa requerimento da deputada Leninha, primeira vice-presidente dessa casa, que requer, nos termos regimentais, a inversão da pauta desta reunião, de modo que a proposta de emenda à Constituição 13 de 2023 seja apreciada em último lugar. Em discussão, em votação, requerimento, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado. Portanto, essa presidência solicita o deputado Oscar, da mesma forma, que faça a chamada, uma rápida chamada às deputadas e deputados, para que a gente possa iniciar o processo de votação do dia de hoje.
Vamos lá. Deputado Tadeu Martins Leite. Leninha. Duarte Bexi. Betinho Pinto Coelho. Nesse momento, o deputado Oscar Teixeira faz a recomposição de quórum. É uma chamada para ver se há o mínimo de parlamentares aqui presentes para que a reunião possa continuar. No caso, para a discussão dos projetos, é necessária a presença de pelo menos 26 parlamentares. Mas para a votação, 39 parlamentares. Há alguns casos que é a necessidade até maior, no caso de proposta de emenda à Constituição, como é o caso hoje aqui, né? Nós temos essa PEC número 13 do deputado Arlen Santiago e outros parlamentares que permite a transferência diretamente para entidades filantrópicas como hospitais e a Paz de emendas parlamentares. Então vamos ver se há um número mínimo de 26 presentes para a continuidade das discussões. Bruno Engley, Caporezo, Carlos Henrique, Cássio Soares, Celinho Citrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Cristiano Silveira, Delegada Sheila. Delegado Cristiano Xavier. Dorgal Andrada. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Doutor Paulo. Doutor Wilson. Doutor Maurício, Eduardo Azevedo, Elismar Prado, Enes Cândido, Fábio Alvelar, Gil Pereira, Greco da Fundação, Gustavo Santana, Ione Pinheiro, João Júnior, João Magalhães, Leandro Genaro, Leleco Pimentel, Leonildo Bolsas, Lohana, Lucas Lasmar, Lude Falcão, deputado Luizinho, Macaé Evaristo, Maria Clara Marra, Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Nayara Rocha, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, tem que pôr presença para você, viu? Oscar Teixeira, professor Cleiton, professor Wendel, Rafael Martins, Raul Belém, Ricardo Campos, Roberto Andrade, Rodrigo Lopes, Sargento Rodrigues, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes,
Vitório Júnior. Zé Guilherme. Zé Laviola. Arlen Santiago também está. Segunda chamada, deputado Oscar, por favor. Segunda chamada. Antônio Carlos Arantes. Alencar da Silveira Júnior. João Vitor Xavier. Nesse momento está sendo feita a segunda chamada para ver quantos parlamentares estão presentes. Lembrando que na pauta hoje estão 8 projetos. Já houve um requerimento aprovado da deputada Leninha para que houvesse a inversão, de modo que a proposta de emenda à Constituição seja analisada por último. Assim sendo, os outros 7 projetos, o quórum mínimo é de 39 parlamentares. Portanto, se houver 39 parlamentares, pode ser votado. Com 26, pode haver discussão. Mas a PEC, que ficou por último lugar aqui nessa votação de hoje, o quórum é maior. É necessário que pelo menos 48 parlamentares dos 77 estejam presentes para que na votação e para a PEC ser aprovada, tem que ter esses 48 votos. Portanto, 48 é o mínimo de deputados presentes aqui para que a votação da PEC seja iniciada. PEC é essa que permite a transferência direta para entidades como hospitais filantrópicos e a paz de emendas parlamentares, mesmo em anos eleitorais. Essa proposta aí, esse quórum especial, um dos motivos é porque ele faz mudanças na Constituição, né? Uma mudança na Constituição mineira, por isso esse quórum especial qualificado de 48 votos necessários para que essa PEC seja aprovada. Enes Cândido, Fábio Avelar, Gil Pereira, Greco da Fundação, Gustavo Santana, Ione Pinheiro, Leandro Genaro, Leonídio Bolsas, Lucas Lasmar, Lude Falcão, Luizinho, deputado Gil Pereira, Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Noraldino Júnior, professor Wendel, Rafael Martins, sargento Rodrigues, Zé Guilherme, Zé Laviola. Pronto, presidente. Vamos contar de novo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 43 deputados presentes. Obrigado, deputado Oscar. Portanto, a quórum para dar continuidade na discussão e votações dos projetos. A presidência solicita a atenção das deputadas e deputados, pois nós temos como último projeto da pauta uma PEC que precisamos de maioria qualificada para apreciação desta PEC importante para o Estado de Minas Gerais. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Lucas Lasmar. Com muita tristeza, anuncio aqui a morte do Pipita, Paulo Rezende, irmão do Eliseu Rezende, que infelizmente faleceu na cidade de Oliveira. Gostaria de pedir um minuto de silêncio pela história. É regimental, um minuto de silêncio.
Discussão em turno único. Projeto de lei. Projeto de resolução número 28 de 2023 da mesa da Assembleia, que concede licença ao governador para se ausentar do Estado. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto de resolução. Em votação. Toda vez que o governador se ausenta do país por mais de 15 dias, é necessária uma autorização da Assembleia. Portanto, esse projeto é um projeto de resolução do Parlamento Mineiro que concede licença a Romeu Zema para se ausentar no Estado pelo período de 1º a 18 de novembro, por causa de uma viagem oficial à China e também ao Japão. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o governador, essa viagem tem por objetivo a participação em missão internacional com agendas vinculadas à China, em que estão sendo realizadas agendas técnicas para exportação e importação, portanto, interesse comercial de Minas com o país asiático. De acordo com Romeu Zema, o objetivo principal é promover a imagem do ambiente de negócios aqui de Minas, além de fortalecer e consolidar relacionamentos com parceiros chineses e japoneses. O presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite, participou de parte desta viagem e já está de volta. Votaram sim, senhoras e senhores deputados. Votaram não dois senhores e senhoras deputados. Não houve voto em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 1497/2020, do deputado Busco, que reconhece como de relevante interesse cultural a Companhia de Dança do Palácio das Artes da Fundação Clóvis Salgado, com sede no município de Belo Horizonte. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Vamos dar início à votação do projeto do deputado Busco, substitutivo número 1, em votação. Esse projeto do deputado Bosco, em votação final, né, segundo turno, reconhece como de relevante interesse cultural a Companhia de Dança do Palácio das Artes, da Fundação Clóvis Salgado, que fica aqui em Belo Horizonte. A sede é aqui. Segundo o parlamentar, essa Companhia de Dança é reconhecida nacionalmente como referência também para a história de dança aqui em Minas Gerais. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, no voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno. Registro voto sim, deputado Duarte Bechir. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 3.627/2022, deputado doutor Paulo, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São José do Alegre o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto, vamos dar início à votação deste projeto, deputado doutor Paulo. Em votação. Na sequência, agora, temos dois projetos de lei, também em segundo turno, para que o Estado possa fazer doação de imóveis a municípios. Para que isso ocorra, é necessária a aprovação aqui da Assembleia. Esse primeiro projeto, do deputado doutor Paulo, é para o município de São José do Alegre, fica no sul de Minas, um imóvel com área de 372 metros quadrados para que no local funcione uma unidade básica de saúde. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão Presidente, em segundo... Sim. Vota, registrar o voto sim, deputado Coronel Henrique. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.798/2022, do deputado Neilando Pimenta, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mata Verde imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão, portanto, vamos dar início à votação do projeto. Deputado Neilando Pimenta, em votação. Esse projeto do deputado Neilando Pimenta autoriza o governo, né, o Poder Executivo, a doar ao município de Mata Verde, cidade do Vale do Jequitinhonha, um imóvel com área de 848 metros quadrados para que no local funcione um mercado municipal. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 714/2023, do deputado Oscar Teixeira, que reconhece a festa de Santo Antônio de Pádua, do município de Mato Verde, como de relevante interesse cultural do Estado. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar, deputado Oscar. Quero aqui pedir a todos os pares, nossos deputados dessa casa, o apoio a esse projeto 704, um projeto de minha autoria, em que a gente reconhece a festa de Santo Antônio de Pádua, Mato Verde, no município de Mato Verde, como uma festa com relevância cultural e que reconhece que os fiéis da cidade de Mato Verde têm muita devoção a Santo Antônio. Diante disso, quero aqui pedir o apoio de cada um de vocês para que esse projeto seja aprovado e, assim, a gente receber o primeiro reconhecimento a nível estadual de uma festa que é nossa, que é a estilo do povo do norte de Minas, faz as festas, comemoram com muita devoção e que, juntos, nós consigamos sempre a devoção de Santo Antônio em prol de nossas comunidades. Muito obrigado. Obrigado, deputado Oscar. Parabéns pelo projeto. Portanto, vamos dar início à votação desse projeto. Em votação. Em votação final, o projeto do deputado Oscar Teixeira, que reconhece a festa de Santo Antônio de Pádua, no município de Mato Verde, como de relevante interesse cultural do Estado. Segundo o parlamentar, essa festa teve início em meados do século XVI. Essa devoção foi transmitida de geração em geração, continua sendo feita anualmente. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, não o voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.196/2021, deputado Dr. Jean Freire, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Coral Meninos de Araçuaí do Vale do Jequitinhonha. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto vamos dar início à votação do projeto, deputado Dr. Jean Freire. Em votação. Esse projeto é a primeira votação, primeiro turno aqui no plenário,
projeto do deputado Dr. Jean Freire, que reconhece como de relevante interesse cultural aqui de Minas o coral Meninos de Araçuaí, no Vale de Jequitinhonha. Segundo o deputado Dr. Jean Freire, de tempos em tempos, uma nova geração de meninos é formada e tem mais de 20 anos de existência coral, que tem proporcionado uma experiência artística, mas também de socialização, estética e fortalecimento de autoestima e de cidadania para muitas crianças e jovens da cidade. A segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.605/2022, deputado Celinho Sintrocel, que reconhece como de relevante interesse cultural e como patrimônio imaterial do Estado, do bairro Borboleta, no município de Juiz de Fora. A Comissão de Justiça conclui para a constitucionalidade do projeto, a Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta e pela rejeição do projeto original. Em discussão, o projeto, na hora 2 inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1 em votação. Esse projeto do deputado Celinho do Sintrocel, ele sofreu algumas alterações durante a análise aqui na Assembleia e o texto que está sendo votado nesse momento, em primeiro turno, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o marco comemorativo do centenário da imigração alemã em Juiz de Fora, município da Zona da Mata, e também o local onde se encontra esse marco, na Praça do Imigrante Alemão, no bairro Borboleta, em Juiz de Fora. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Presidência solicita, registro voto sim deputado Bechir e João Magalhães, a presidência solicita ao deputado Busco para que faça uma rápida chamada das deputadas e deputados, pois o próximo projeto se trata de PEC e precisaremos de votação qualificada e estamos com um quórum super apertado na manhã de hoje. Solicito à assessoria que peça suspensão também das comissões que, porventura, estejam em funcionamento. Com a palavra, deputado Bosco. Muito bem, senhor presidente. Deputado Tadeu Leite, presente. Nesse momento, o deputado Bosco faz a leitura ali para ver quantos parlamentares estão presentes. Na pauta de hoje, 8 projetos. 7 já foram aprovados, alguns em votação final, outros em primeiro turno, mas todos eles precisavam da presença de 39 parlamentares aqui no plenário. No caso agora, é uma PEC, uma proposta de mudança à Constituição, o que exige um quórum qualificado, um quórum maior, em vez de 39, são 48 parlamentares. Né? Um dos motivos é justamente por mexer nessa legislação tão importante, que é a Constituição Mineira. Essa PEC é do deputado Arlen Santiago e dezenas de outros parlamentares para permitir que, mesmo em anos eleitorais, haja um repasse direto de emendas parlamentares para instituições filantrópicas. Então, vamos conferir quantos parlamentares há, no caso, 48, para que a PEC possa ser votada. Deputado Betão, presente. Deputado Bim da Ambulância, presente. Deputado Bosco, presente. Deputado Bruno Wengler. Deputado Caporeso. Deputado Carlos Henrique, presente. Deputado Cássio Soares, presente. Deputado Celindo Sintrocel, presente. Deputado Charles Santos. Deputada Chiara Biondini. Deputado Coronel Henrique. Deputado Coronel Sandro. Coronel Henrique, presente. Deputado Dr. Cristiano Silveira.
Deputada delegada Sheila. Deputado delegado Cristiano Xavier. Deputado Dorgal Andrada. Andrada está presente. Cristiano Silveira presente. Dorgal Andrada. Deputado Douglas Melo. Deputado doutor Jean Freire. Presente. Deputado doutor Paulo. Presente. Deputado doutor Wilson Batista. Deputado doutor Maurício. Presente, doutor Maurício. Deputado Eduardo Azevedo, presente. Deputado Elismar Prado, presente. Enes Cândido. Deputado Fábio Avelar. Deputado Gil Pereira. Presente. Deputado Grego da Fundação, presente. Deputado Gustavo Santana, presente. Deputado Ione Pinheiro, presente. Deputado João Júnior. Deputado João Magalhães, presente. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leleco Pimentel, presente. Deputado Leonídio Bolsas. Deputada Lohana, presente. Deputado Lucas Lasmar, presente. Deputada Ludi Falcão. Deputado Luizinho. Deputada Macaé Evaristo, presente. João Júnior, presente. Deputada Maria Clara Marra, presente. Deputado Mário Henrique Caixa. Deputada Marli Ribeiro. Deputado Marquinho Lemos, presente. Deputado Mauro Tramonte, presente. Deputada Nayara Rocha, presente. Deputado Neilando Pimenta, presente. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Oscar Teixeira, presente. Deputado Professor Cleiton, presente. Deputado Professor Wendel Mesquita. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém, presente. Deputado Ricardo Campos, presente. Deputado Roberto Andrade. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Sargento Rodrigues, presente. Deputado Thiago Cota, presente. Deputado Tito Torres, presente. Deputado Ulisses Gomes, presente. Deputado Vitório Júnior, presente. Deputado José Guilherme, presente. Deputado Zé Laviola, presente. Ele saiu. Segunda chamada, deputado Bosco. Hoje já tinha feito. Deputado Antônio Carlos Andrade, deputada Alê Portela, deputada Ana Paula Siqueira, deputada Andréa de Jesus, deputada Bela Gonçalves, deputado Bruno Wenglio, deputado Charles Santos, deputada Chiara Biondini, deputada delegada Sheila, deputado Cristiano Silveira, Cristiano Silveira, deputada Sheila, deputado Cristiano Xavier. A gente acompanha a segunda chamada para ver a quantidade de parlamentares presentes para a votação dessa PEC, proposta de emenda à Constituição. Lembrando que hoje nós temos dezenas de reuniões de comissão, inclusive uma audiência pública da Comissão de Saúde, que foi aberta às 10 da manhã, mas foi suspensa justamente por causa dessa votação aqui no plenário. Essa reunião, assim que o plenário terminar, ela vai ser retomada, né? A Comissão de Cultura também foi aberta a audiência pública e suspendeu. No caso da Comissão de Cultura, a importância da moda para o setor de cultura aqui no Estado. E no caso da Comissão de Saúde, o debate sobre a necessidade de uma política estadual de atenção à saúde das populações atingidas por barragens aqui no Estado. Todas essas atividades, daqui a pouquinho vão ter reinício, né? Vão ser transmitidas pelo portal almg.gov.br, pelo YouTube, né? E a Comissão de Saúde, assim que terminar o plenário, aqui na TV Assembleia.
Vamos voltar a acompanhar a reunião do plenário com o resultado de quantos parlamentares estão presentes para a votação da PEC. Senhor presidente, 53 senhores e senhoras deputados presentes. Obrigado, deputado Busco. Portanto, acoro para discutir e votar esta PEC. Discussão em segundo turno da proposta de emenda à Constituição número 13 de 2023, do deputado Arlen Santiago e outros, que altera o artigo 160-A da Constituição do Estado. A comissão especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão a proposta, na hora dos inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada a proposta, uma emenda do deputado Arlen Santiago e outros, que recebeu o número 1. Vem à mesa acordo da totalidade dos líderes desta casa, em que deliberam seja emitido parecer em plenário sobre a emenda número 1, a proposta de emenda à Constituição número 13 de 2023, recebida em segundo turno, nos termos do inciso 3 do artigo 201 do Regimento Interno. A presidência designa relator da matéria, o deputado Adriano Alvarenga. Indaga a Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará o uso do prazo regimental. Portanto, com a palavra, o relator deputado Adriano Alvarenga. A gente aguarda, então, o deputado Adriano Alvarenga fazer a leitura do relatório sobre essa emenda. Esse é aquele projeto, né, aquela proposta de emenda à Constituição, de repasse de emendas parlamentares para instituições beneficentes, mas foi apresentada agora em plenário uma emenda, e essa emenda vai ter análise também nessa reunião. Né, o projeto já havia sido analisado por uma comissão especial e a emenda em análise aqui no plenário. Nesse momento, Rodrigo Lopes, deputado, pediu a palavra. Vamos acompanhar. Deputados, colegas aqui, importante destacar essa PEC 13, parabenizar aqui a autoria do deputado Arlen Santiago, juntamente com os demais deputados que participaram dessa proposição, e trazer aqui que é um avanço para essa casa, é uma matéria que ela vem trazer a possibilidade de se manter as políticas de ação continuada das instituições, dos hospitais filantrópicos, das APAES, dos lares de idosos, das entidades que prestam serviço contínuo, até porque esse serviço não é interrompido em ano eleitoral. Então, é muito importante que haja a compreensão de todos os colegas, e dentro dessa colocação aqui hoje, é o pedido mesmo para que todos nós votemos a favor desse pedido, dessa PEC, e eu deixo aqui, senhor presidente, também uma solicitação para que nós possamos ver caminhar com celeridade nessa casa a PEC 05, de autoria do deputado Grego e do deputado Enes Cândido, que trata dos consórcios públicos. Até aportou dentro da comissão especial uma emenda tratando de consórcios públicos. No entanto, cabe esclarecer que hoje a nossa Constituição não permite o repasse de emenda parlamentar para consórcio público, nem ano eleitoral, nem ano que não é eleitoral. Então, por isso a necessidade de se tratar dessa matéria separadamente, no que diz respeito à proposta já apresentada através da PEC 5 de 2023, para que efetivamente os nossos consórcios públicos de saúde, de infraestrutura, os consórcios de desenvolvimento regional, eles possam também ser contemplados futuramente com a indicação dos parlamentares dessa casa. Os consórcios, eu os conheço muito mais do que de ouvir falar. Eu tive a oportunidade de presidir diversos consórcios enquanto prefeito e sei da importância e da necessidade de se receber os recursos. Por isso, deixo aqui, né, a minha posição quanto à PEC 13, mas também o pedido para que efetivamente nós consigamos dar andamento na PEC 5. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Rodrigo, e parabéns pelo trabalho que fez como presidente dessa comissão especial. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar, pela ordem. Bom dia a todos os deputados. Presidente Tadeu, gostaria de pedir uma atenção especial. Hoje nós vamos dar um grande avanço na saúde pública do nosso Estado, através da PEC 13, que escrevi em conjunto com a Arlen Santiago. É importante destacar que nós vamos poder fortalecer esses hospitais que têm um déficit
anual, sempre. Não há outro caminho a não ser apoiá-los dessa forma. E para que a gente possa ainda fortalecer, apoiando, presidente Tadeu, a Lei 171, de autoria do senhor, que foi de grande importância para trazer a desburocratização dos fundos municipais de saúde, eu apresentei um projeto de lei onde a gente faz uma correção de um erro da nossa legislação. O Estado de Minas Gerais, em toda doação de aparelhos para os hospitais filantrópicos, estão colocando cláusula de 100% SUS. E o Supremo Tribunal Federal já pacificou que os planos de saúde devem ressarcir a Agência Nacional de Saúde quando o paciente do plano de saúde for atendido no SUS. Então, o que significa? Que os hospitais do Estado de Minas Gerais não estão recebendo os planos, atendendo os pacientes dos planos de saúde, e o plano está pagando o governo federal e não pagando os hospitais. Já tentei, de forma administrativa, resolver isso dentro da Secretaria de Estado de Saúde, mas, infelizmente, a política não permite a gente poder ajudar a legislação mineira nesse aspecto. Então, o que eu posso pedir aqui é todos os deputados da base, do governo, os líderes, que a gente consiga avançar esse projeto de lei para a gente poder também dar esse apoio aos hospitais, que estão perdendo milhões de reais de forma mensal por uma questão de um erro de legislação que já está superada, que o Supremo já pacificou. Plano de saúde tem que ressarcir o SUS. E que isso aconteça para os hospitais do nosso Estado, principalmente os filantrópicos, que fazem quase 70% de todo atendimento da saúde pública do nosso Estado. Então, gostaria também de justificar a questão de ter votado contrário à inclusão dos consórcios na PEC 13, mas isso é um entendimento da própria assessoria da Casa, onde o próprio deputado Rodrigo também falou, onde já tem uma PEC que trata deste assunto, que a gente possa também aprovar. Então, eu sempre apoio e sempre vou apoiar todas as entidades que fazem apoio à saúde pública do nosso Estado. Então, não vai ser diferente na questão dos consórcios, mas isso é um acordo onde todos os deputados votaram contrário devido a esse impedimento jurídico e esse entendimento. Então, somente para justificar, onde eu recebi várias ligações de presidentes de consórcio. Então, peço esse apoio nesse projeto de lei que está aqui nessa casa e que vai para a CCJ para a gente tentar aprovar ainda esse ano. Muito obrigado. Obrigado, deputado Lucas. Com a palavra, nesse momento, o relator, deputado Adriano Alvarenga, para emitir o seu parecer. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas deputados e deputadas. Parecer para o segundo turno da proposta de emenda à Constituição de número 3/2023. Comissão Especial, relatório, de autoria do deputado Alan Santiago e outros, a proposta em análise altera o artigo 160-A da Constituição do Estado. Aprovada no primeiro turno, na forma do vencido, a Comissão Especial opinou pela sua aprovação em segundo turno, na forma do substituído número 1 que apresentou, incluindo o projeto na ordem do dia para liberação em segundo turno. Na fase de discussão da proposta, foi apresentada em plenário a emenda número 1. O presidente da Assembleia designou esse relator para emitir o parecer sobre o referido substitutivo nos termos regimentais. Fundamentação. A emenda proposta confere a nova redação no parágrafo 20 do artigo 160, que consta no artigo 1º do substitutivo número 1 ao vencido, a proposta de emenda que suprime um fragmento do texto do que constou no nosso parecer de segundo turno da Comissão Especial para adequar à legislação. Considerando esse fato, a manifestação do plenário parecer-nos favorável que essa matéria prospere nessa casa. Conclusão, em fase do oposto, opinamos pela aprovação da emenda número 1 no segundo turno. Artigo 160, parágrafo 20. É permitido, mesmo em ano eleitoral, repasse de recursos públicos vinculados à execução de convênios, contratos e demais instrumentos de parceria quando a execução do seu objeto não envolver distribuição gratuita de bens e valores para hospitais filantrópicos, associações de pais e amigos dos excepcionais, APAES, asilos e demais organizações da sociedade civil. Tenho certeza que, na liderança do nosso presidente Tadeu, todos nós, deputados e deputadas, vamos dizer sim a essa proposta da emenda à Constituição, que vai favorecer nossos hospitais filantrópicos, nossos asilos, APAES e todas as entidades que fazem o bem para a nossa população. Estou muito honrado e orgulhoso de ter colegas como vocês que pensam no coletivo, que pensam no povo mineiro. E, mais uma vez, de mãos juntas, de mãos dadas, vamos dar esse presente
para mais de 21 milhões de mineiros e mineiras. Obrigado, presidente. Obrigado a todas as senhoras deputadas e deputadas. Obrigado, deputado Adriano. Portanto, peço atenção das deputadas e deputados. Vamos dar início a essa proposta de emenda à Constituição do deputado Arlen Santiago e outros, de extrema importância para o Estado de Minas Gerais. A presidência aproveita a oportunidade e agradece a todas as deputadas e deputados que debruçaram sobre esse tema, um tema importante não só para o Parlamento, mas especialmente para os hospitais filantrópicos, para as entidades que têm serviço continuado, que a partir deste momento, a partir da promulgação, votação e promulgação dessa PEC, poderão, em ano eleitoral também, receber recursos através das emendas impositivas das deputadas e deputados dessa casa. Então, parabéns ao deputado Arlen Santiago e todos os deputados que construíram e se debruçaram sobre este projeto, sobre essa proposta de emenda à Constituição. Portanto, nós vamos dar início à votação do substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. Em votação, então, agora. É o último projeto da pauta da manhã de hoje. É a proposta de emenda à Constituição, a PEC 13, que permite, mesmo em anos eleitorais, o repasse direto de emendas parlamentares a hospitais filantrópicos e santas casas e também a entidades como a Paz, Asilos e Vilas Vicentinas, que tenham o certificado de entidades como entidade beneficente da assistência social, o SEBAS. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa PEC, encabeçada pelo deputado Arlen Santiago, segundo ele, uma das justificativas, né, que essas transferências especiais, né, essa permissão das emendas para essas entidades, elas garantem mais agilidade na execução das emendas parlamentares por permitir que os recursos sejam repassados diretamente aos municípios, sem necessidade de celebração de convênios. Após essa votação, ainda tem votação da emenda, então peço a atenção das deputadas. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, um voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Agora em votação, a emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. O texto principal foi aprovado, né? O texto que veio de uma comissão especial que analisou essa proposta antes de voltar para o segundo turno. E agora no plenário foi apresentada uma emenda. É um ajuste técnico a esse texto, mas que não altera o teor principal. É isso que está sendo votado agora. Tadeu. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Pede atenção às deputadas e deputados. Em votação. Votou aí, Caporeso? Caporeso? Votou aí? Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, um voto em branco, portanto, está aprovada a emenda número 1. Parabéns à Assembleia e ao Parlamento por mais esse avanço para o Estado de Minas Gerais. Declaração de voto, deputado Arlen Santiago. Senhor presidente Tadeu Leite, senhoras deputadas, senhores deputados, é uma alegria muito grande hoje, porque era uma injustiça. As emendas federais vão para os hospitais e os hospitais não param em anos eleitorais. É lógico que ninguém quer emenda em julho, agosto, setembro. Porém, de janeiro até junho, é mais do que justo que os hospitais filantrópicos, que atendem 70% da população mais carente de Minas Gerais pelo SUS, que eles possam receber esse aporte que já se incorporou aos recursos do SUS, que é o melhor programa de saúde do mundo, porém, está completamente subfinanciado. Então, agradeço às senhoras deputadas, aos senhores deputados, e aí ao pessoal dos hospitais, um grande abraço pelo excelente trabalho que, na sua grande maioria, vocês fazem, e quem ganha é a população da nossa querida Minas Gerais. Muito obrigado a todos.
Só pela ordem, senhor presidente. Obrigada, deputado Alan Santiago. Eu queria só registrar, pedir para os deputados e deputadas que permaneçam no plenário. Nós temos a intenção de votar a redação final. Seria muito importante manter a presença aqui. Questão de ordem, deputado Alencar da Silveira. Eu voto sim, senhora presidente. Deixa eu computar. Você estava na hora da votação, deputado Alencar? Votou. É, nós já estamos em outra fase, deputado. Vamos ficar agradecido. Com a palavra para a declaração de voto, o deputado Adriano Alvarenga. Na ausência do deputado, que está na comissão de redação. Desculpa, que ia para a comissão de redação. Com a palavra, o deputado... Ok, então, com a palavra, o deputado Leleco Pimentel. Deputado Leleco abriu mão. Com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. Bom dia a todos. Valeu. Todos que nos assistem. Hoje é um dia de muita alegria na Assembleia Legislativa. Fizemos uma correção injusta aos hospitais filantrópicos. Está aprovada a PEC 13 para que a gente possa mandar emendas parlamentares aos hospitais filantrópicos, vilas, asilos e APAES e também em anos eleitorais. Se, ter sido um ex-secretário de Saúde e ter escrito isso em conjunto com outros deputados me traz uma alegria imensa de poder estar aqui nesse parlamento, podendo servir as pessoas e, principalmente, o cidadão sem rosto é aquele que precisa ser atendido no pronto atendimento municipal sem que o vereador, prefeito ou deputado saiba quem é e consiga ter o seu direito realmente de um atendimento digno e que funcione. Nós precisamos fortalecer os hospitais, trazer segurança, equipamentos aos grandes profissionais de saúde do nosso estado, aos médicos e aos gestores que precisam trazer equilíbrio financeiro para dentro dessas grandes entidades. É com muita alegria e agradeço a todos os deputados que votaram a favor. E temos mais outro projeto, que é a gente poder permitir que seja extinto da legislação do nosso estado a obrigação de todo equipamento que é comprado pelo SUS ser 100% SUS, pois o Supremo Tribunal Federal já pacificou que os planos de saúde devem ressarcir o SUS quando seus pacientes são atendidos no SUS. E os hospitais estão perdendo milhões de reais. Então, eu peço para que a Casa tenha serenidade nesse projeto, que vai ser de grande importância para nós desburocratizarmos o nosso Estado e fortalecer o SUS. Essa é a minha bandeira e sempre será. Obrigado a todos. Obrigado, deputado Lucas Lasmar. Com a palavra, o deputado Elismar Prado, para a declaração de voto. Importante votação da PEC 13, permitindo a colocação das emendas parlamentares nas entidades como a Paz, Santas Casas. Lembro aqui do meu trabalho em conjunto com o deputado federal Wellington Prado na construção do Instituto de Oncologia da Santa Casa de BH, para citar um exemplo, um trabalho extraordinário. Inclusive, a Santa Casa receberá, por minha indicação, hoje, a medalha de Ordem do Mérito Legislativo, né, importante homenagem. E, falando de saúde, quero parabenizar, inclusive, o deputado federal Wellington Prado, que é o presidente da primeira Comissão de Combate ao Câncer da Câmara Federal. Um dia histórico, hoje pela manhã no Senado, na Comissão de Assuntos Sociais, foi aprovado o projeto de autoria do deputado federal Wellington Prado, que cria, aí, pela primeira vez, né, no Brasil, a Política Nacional de Prevenção e Controle do Câncer, que garante toda a jornada do paciente, desde prevenção, rastreamento, diagnóstico precoce, quimioterapia, radioterapia, cirurgia, inclusão de novas terapias e medicamentos, reabilitação, nutrição, cuidados paliativos, assim como também o apoio psicológico. Um projeto de autoria do deputado federal Elton Prado, criador e presidente da Comissão Especial de Combate ao Câncer da Câmara Federal, projeto aprovado na Comissão do Senado e segue agora para finalmente ser aprovado pelo Plenário do Senado, criando pela primeira vez no Brasil a Política Nacional de Prevenção e Controle do Câncer. Um trabalho extraordinário, deputado Elton Prado, realmente construindo um grande legado no Brasil em apoio ao paciente oncológico. Parabéns,
aqui deste deputado, que é o criador e presidente também da Comissão de Prevenção ao Câncer da Assembleia de Minas Gerais. Parabéns, deputado Wellington Prado. Obrigada, deputada Elismar Prado. Com a palavra para a declaração de voto, o deputado Adriano Alvarenga. Obrigado, presidente, pela oportunidade mais uma vez de vir aqui em público falar da importância que é essa proposta de emenda à Constituição para os nossos hospitais filantrópicos, para os asilos, as APAES. Desde quando comecei aqui nessa casa, visito todos os hospitais, APAES, asilos, associações que fazem o bem para a nossa população, principalmente da minha região. E sei de perto, conheço de perto, todas as dificuldades que estou enfrentando. Estamos passando por momentos difíceis, de falta de recurso, de falta de investimento. Então, nós podemos destinarmos emendas parlamentares, ano que vem, para os hospitais filantrópicos, para as APAES, para os asilos, para todas as organizações da sociedade civil, vai ser um ganho muito grande para todos nós, mineiros e mineiras. E tenho muito orgulho de ter sido relator de uma PEC tão importante como essa. Fizemos um relatório em várias mãos. Ouvimos, escutamos, e principalmente os nossos hospitais, as nossas APAES e os nossos asilos, que sempre falavam, deputado, vai até a Casa do Povo, a Assembleia Legislativa, e fala o tanto que estamos precisando de investimentos, de recursos e de, com certeza, que vocês dão a mão. E, mais uma vez, esta casa, todos nós deputados e deputadas, fizemos o nosso dever, dever de cidadão mineiro, dever de cidadão do bem, e dizemos sim e aprovamos. E agora sim, de fato, nossos hospitais, nossos asilos, nossas APAES, nossas associações vão ser reconhecidas 365 dias do ano, porque eles trabalham 365 dias do ano. Parabéns, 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 e que orgulho de ter sido o relator e de ter digitado sim nessa proposta de emenda à Constituição tão importante para nós mineiros. Obrigado, presidente. Obrigada, deputada Adriana Alvarenga. Com a palavra, o deputado Raul Belém. Obrigado, senhora presidente, caras colegas deputadas, deputados. Eu quero aqui parabenizar ao deputado Arley Santiago, quero parabenizar ao deputado Adriano Alvarenga pelo o relatório desse importante projeto, essa PEC que realmente nos orgulha, né, por ter sido aprovada nessa casa, nós que somos defensores das Santas Casas, né, que são a maioria centenárias no nosso estado de Minas Gerais, prestando serviço à nossa população, sempre com muita dificuldade financeira, sempre vivendo muitas lutas, e, nesse momento, nós fazemos uma grande correção, né, de uma injustiça que havia há anos, né, que as Santas Casas, as APAES, os lares de idosos recebiam recursos um ano sim e um ano não, né, com dificuldade para dar continuidade nos seus trabalhos, na sua prestação de serviço, que é extremamente importante para a nossa sociedade, porque nós sabemos que, sem esses hospitais, né, sem esses atendimentos aos idosos, às crianças, muito provavelmente o poder público não conseguiria fazer esse atendimento com carinho, com a dedicação e com o amor que essas instituições realizam. E aqui eu lembro, né, do momento mais difícil, talvez, da humanidade, que foi a pandemia de Covid. Né, e eu observei a forma de ação da Santa Casa de Araguari, né, que fez ali um atendimento, uma ampliação de leitos de UTI naquele momento, onde nós tivemos a oportunidade de salvar muitas vidas através do trabalho sério e do trabalho digno dessas Santas Casas de Misericórdia. Agora, nós poderemos, graças a Deus, mesmo em ano eleitoral, ajudar essas instituições que tanto somam e que são tão importantes para o nosso estado. Que Deus continue abençoando todas as pessoas envolvidas nessas instituições e que nós, né, como representantes do povo mineiro, como Assembleia de Minas, nós possamos indicar as nossas emendas, os nossos recursos e o nosso
apoio, né, a esse trabalho que tem dado tanto resultado para a saúde e para tantas outras áreas do nosso Estado. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado Raul Belém. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Bosco. Senhora presidente, deputada Leninha, que conduz esta reunião extraordinária na manhã do dia de hoje, quero aqui fazer uma declaração de voto de forma especial ao nosso projeto de lei, projeto de minha autoria, o projeto 1497/2020, que é o projeto que reconhece como de relevância e de interesse cultural a Companhia de Dança do Palácio das Artes. Nós sabemos que a Companhia de Dança do Palácio das Artes é uma companhia que tem um reconhecimento a nível nacional, né, e é uma companhia de dança que já existe e faz parte da história, da cultura, da arte de Minas Gerais há décadas, né, que está entre os corpos artísticos da nossa Fundação Cultural Clóvis Salgado, entre eles o Coral Lírico, a Orquestra Sinfônica. Então, eu quero aqui manifestar a minha alegria, a minha satisfação de ter aprovado aqui nessa manhã, em segundo turno, este projeto de lei que reconhece de relevante interesse cultural para Minas Gerais o nosso coral, a nossa companhia de dança do Palácio das Artes. E quero aqui também manifestar a nossa satisfação de ter votado favoravelmente também na emenda de Constituição de número 13, 2023, de autoria do deputado Arlen Santiago, que nos concedem agora o direito de podermos destinar recursos, através de emenda parlamentar, aos hospitais filantrópicos, às santas casas, às APAES, aos lares de idosos, lares vicentinos. Nós sabemos que essas instituições prestam um trabalho extremamente importante no acolhimento dos idosos, né, importantíssimo também no tratamento, no acolhimento das crianças, jovens, adolescentes com necessidades especiais, e os hospitais também nem se falam, sobretudo as Santas Casas. E nós sabemos que essas instituições têm um trabalho continuado, né, que no período de eleição os trabalhos continuam, e nós até então estávamos impedidos de, nos anos eleitorais, de passar recursos a essas instituições. Agora para frente teremos a condição de, independentemente de ser ano eleitoral, a exemplo do ano que vem, 2024, temos a oportunidade de destinarmos, direcionarmos recursos para instituições, repito, tão importantes para Minas Gerais e que enfrentam grandes dificuldades, grandes gargalos financeiros, né, e que precisam desse apoio do Estado através desse apoio parlamentar. Então, parabéns a todos os deputados e deputadas que conosco aprovaram aí a PEC 13/2023 e o nosso projeto 1497, que reconhece de utilidade de relevância e interesse cultural a Companhia de Dança do Palácio das Artes. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Bosco. Com a palavra, o deputado Ricardo Campos. Obrigado, presidente Leninha. Quero aqui cumprimentar essa casa, parabenizar todos os deputados e deputadas por essa grande iniciativa. Eu acho que o Estado tem que fugir da burocracia, fugir da sistemática orçamentária como impeditivo para poder atender quem mais precisa. E nós sabemos muito bem que as APAES, as entidades sociais que trabalham especialmente a questão com as pessoas portadoras de necessidades especiais, será muito bem beneficiada com essa PEC. E acho mais ainda que os hospitais filantrópicos, os hospitais que tão bem prestam apoio à rede do SUS, com essa PEC agora, terão mais fôlego. Porque, muitas vezes, o que nós víamos antes era o Estado engessando cada vez mais a ação orçamentária naquilo que ele fazia meramente para cumprimento de cota orçamentária. E agora, com essa aprovação da PEC, nós sabemos que poderá ser possível as entidades sociais, os hospitais filantrópicos, poder usar o recurso destinado por emendas parlamentares para a finalidade proposta, que sejam cirurgias, consultas, né, e exames especializados, o atendimento a quem mais precisa. Então, essa casa tem avançado do ponto de vista prático, de fazer com que as ações pontuais
sejam efetivadas em detrimento da morosidade do Estado e da burocracia. E aí eu quero aqui mesmo parabenizar a todas as deputadas e deputados por esse brilhante projeto e essa brilhante PEC aprovada hoje. Muito obrigado, presidenta. Obrigada, deputado Ricardo Campos. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia com a discussão e votação de pareceres de redação final. Parecer de redação final da proposta de emenda à Constituição 13/2023 do deputado Arlen Santiago e outros. Em discussão, o parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de resolução número 28/2023 da mesa da Assembleia. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 1576/2020 do deputado Duarte Bexi. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 3044/2021 do deputado Braulio Braz. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação... Senhora, passa a presidência. Passa a presidência a deputada Beatriz Cerqueira para colocar em votação o parecer de projeto de minha autoria. Parecer de redação final do projeto de lei 3.756/2022 da deputada Leninha. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Devolvo a presidência dos trabalhos à deputada Leninha. Obrigada, deputada Beatriz Cerqueira. Parecer de redação final do projeto de lei número 3.864/2022, do deputado Roberto Andrade. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 194/2023, do deputado Leleco Pimentel. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 229/2023, do deputado Fábio Avelar. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 405/2023, do deputado Dr. Maurício. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 1050/2023, do deputado Antônio Carlos Arantes. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. A deputada Leninha encerrou.